Oi pessoal, eu sou o Bruno Ascari, este aqui é o Som de Peso e hoje eu vou atender um pedido de vocês. Como o último vídeo do canal foi sobre o livro Como Funciona a Música, do David Barney, vários inscritos pediram que eu fizesse algum vídeo sobre o Talking Heads. Eu já tinha uma ideia de fazer um vídeo sobre esse disco do Talking Heads, mas eu acabei deixando isso passar. E para juntar a fome com a vontade de comer, Hoje eu vou falar do disco Remain in Lights de 1980. Como vocês estão acostumados, eu vou contar um pouquinho da história da banda até o lançamento do disco e depois falar de cada faixa nele. Então sem mais delongas, vamos lá. Tudo começou quando o David Byrne e o Chris Frantz, que eram estudantes da Escola de Artes de Rhode Island, se juntaram e criaram uma banda chamada The Artistics em 1973. O grupo acabou rapidamente e a dupla, acompanhada pela namorada de Friends Tina Waymond, se mudaram para um apartamento em Nova York. Nesse apartamento, a dupla continua a tocar, mas eles estavam com dificuldade em achar um baixista em Nova York. Dessa forma, o Chris Friends encoraja a sua namorada a começar a aprender o um instrumento. Diz a lenda que ela ficava ouvindo os discos da Suzy 4 e tentando tirar as linhas de contrabaixo de ouvido. Assim, o trio já começa a tocar com o nome Talking Heads. E, de curiosidade, esse nome, Talking Heads, veio de praticamente um guia da televisão que explicava um tipo de enquadramento chamado Talking Heads, que é bem utilizado nos jornais, que mostra daqui da altura do peito para cima em que o apresentador ou apresentadora ou repórter que seja realmente fica parecendo uma cabeça falante. E assim, a primeira apresentação do grupo acontece no lendário clube CBGB's em 5 de junho de 1975 e que eles foram um show de abertura para os Ramones. Pouco tempo se passou e o Talking Heads começou a ser bem conhecido na cena underground. E aí no fim de 1976, eles finalmente assinam com a gravadora Sire Records. Logo em seguida, eles já vão para o estúdio, pois era basicamente gravar o que eles já tocavam ao vivo lá no CBGB. Agora, eles também contam com a ajuda de Jerry Harrison, ex-membro de uma banda chamada Modern Lovers, que vai ajudar o Talking Heads com teclados, guitarras e também backing vocals. Assim, em 1977, eles lançam seu primeiro disco, o Talking Heads 77, que conta com o um sucesso Psycho Killer. E outra curiosidade é que o produtor desse primeiro disco era o Tony Bon Jovi, que era primo do John Bon Jovi. No ano seguinte, o Talking Heads começa a trabalhar com o lendário produtor Brian Eno, que já fez trabalhos com David Bowie, com Robert Fripp, entre outros. Ainda em 1978, eles lançam seu segundo disco, O More Songs About Buildings and Food. Esse álbum já tem uma grande gama de estilos, indo desde o post-punk barra New Wave até elementos de músicas africanas, rock psicodélico e por aí vai. Depois, a parceria continuou no disco Fear of Music de 1979 e provou que ela ainda estava melhor. Mas foi em 1980 que, na minha modesta opinião, essa parceria atingiu seu ápice com Remain Light. É um álbum que tem muita influência do Afrobeat, em especial do Fela Kuti e em especial o disco afrodisíac de 1973. Além disso, é um disco com bastante polirritmia, ou seja, você tem duas ou mais estruturas rítmicas diferentes que são tocadas ao mesmo tempo e fazem sentido. Desse jeito, Remain Light acaba se tornando um disco mais entre aspas complexo. E sim, mais ambicioso. Para mim, ele é um álbum muito à frente do seu tempo. Hoje, eu sei que pode soar meio comum na hora que você escuta, mas não podemos esquecer de jeito nenhum que ele foi lançado há 38 anos atrás. E é curioso e interessante saber que uma boa parte desse disco foi criado em cima de improvisos. Durante vários bloqueios criativos, Barney e o seu grupo faziam diversas improvisações em cima de temas ou até mesmo acordes e depois pegavam essas gravações. Cortavam e rearranjavam elas, reagrupavam elas, de uma maneira que fizesse sentido dentro de uma música estruturada. Assim, ele é um disco que usa muitos blocos de instrumentos e são repetidos praticamente como samples. Tudo isso em diversas camadas que criam várias e várias texturas interessantíssimas. Vale também dizer que o disco possui vários artifícios de gravação e de estúdio, como tape machines, vários tipos de loops, entre outras coisas. Bom, enfim, agora vamos para a primeira faixa do disco, Born Under Punches. Logo nos primeiros segundos da música, a gente já entende a grandiosidade do que a gente vai ouvir nos próximos 40 minutos. Temos a influência do Afrobeat, guitarras e contrabaixos com bastante groove, vocais experimentais esquisitos, elementos de percussão que se repetem, tudo isso num pacote meio desorganizado e levemente desajeitado. E apesar de bem esquisitas, eu gosto bastante das guitarras dessa faixa. Elas são dançantes em alguns momentos e caóticas e recortadas em outros, em especial no solo. A música é vibrante, dançante e, graças a diversas e diversas camadas de instrumento, muitas vezes, quando você escuta elas, pode soar um pouco sufocante. A letra aqui trata de algo comum nas letras de Barney, a opressão do governo. O eu lírico também complementa isso, dizendo a pressão que ele sente para viver e ter comportamentos que o sistema gostaria. E ele se sente tão oprimido que no refrão ele canta que tudo que ele mais quer é poder respirar. Depois vamos para a segunda faixa do disco, Cross Side and Painless. A música já começa com guitarras mais distorcidas e um certo senso de dinamismo e urgência. Ela possui um ótimo trabalho de percussão que tem sinos de vacas e outros tipos de sinos, congas e outros diversos instrumentos que fica até um pouco difícil você identificar eles na hora de escutar. É uma música que só precisa de uns dois três acordes de guitarra, umas quatro cinco notas de baixo e também uma bateria tocada em loop para tornar essa faixa extremamente dançante e hipnótica. Novamente, eu dou bastante destaque aos trabalhos de guitarra que são excelentes. Além disso, perto da sua sessão final, a música mostra uma grande influência dos primeiros raps da história. Ela tem uma parte mais falada com instrumentação. Que é inspirada na música The Breaks, do Curtis Blow. A letra, na minha interpretação, parece falar de um homem que está em guerra com ele mesmo. Ele tenta entender melhor como ele se sente e como é a melhor maneira de agir com os outros e com ele mesmo. Ele sabe que isso é causado por uma força maior, mas ele vive na grande dúvida se é algo externo ou se é algo interno, como por exemplo, uma paranoia ou uma loucura. Depois, vamos para a terceira música do disco, The Great Curve. A música que encerra o lado A é também a minha favorita de todo o disco. Já nos primeiros segundos é nítida a influência do Fela Kuti e o seu Afrobeat e também do polirritmismo. Uma coisa que eu gosto bastante dessa música são os vocais. Aqui temos três vocais diferentes cantando coisas diferentes e em tons e velocidades diferentes. Sei que isso pode soar um pouco estranho quando eu falo, mas eu garanto para vocês que funciona muito bem e é extremamente bem feito. Além disso, destaco bastante um solo fantástico de guitarra tocado pelo Andrew Billy, um guitarrista convidado que tocou por muitos e muitos anos no King Crimson. Aqui para mim, o eu lírico canta com ansiedade sobre a ideia de não entender o mundo. E no meio da música, entra uma figura feminina que aparentemente vai abrir os olhos do eulírico e também de todos. Na letra, o eolírico também descreve uma dança dessa figura feminina como um movimento que vai causar essa mudança no mundo. Mas essa mulher é controlada por um controle remoto, por mãos invisíveis, que aqui é uma referência ao controle do governo lá da primeira música. Depois viramos o disco e vamos para a música Once in a Lifetime. Essa daqui é a música mais conhecida de todo o disco e foi eleita pela NPR como uma das 100 músicas americanas mais importantes de toda a história. E curioso é saber que ela quase ficou de fora do disco. Ela nasceu de um daqueles improvisos rearranjados que eu comentei e se chamaria Weird Guitar Riff Song, algo como a música do riff de guitarra bem esquisita. A inspiração para os vocais aqui, de acordo com o próprio David Byrne, veio dos pastores que proclamam em cultos religiosos que às vezes ele escutava na rádio. Dou destaque aqui para toda a instrumentação que muda algumas vezes durante a canção por exemplo no refrão temos um clima quase que divino dos céus e depois temos um verso um pouco mais atropelado como se ele quisesse te empurrar te levar para algum lugar à força e por ter poucas variações de acorde a gente realmente se sente nessa espécie de transe que tá te levando para algum lugar e tudo isso faz total sentido para mim principalmente por causa das letras aqui na minha interpretação ela fala sobre passagem no tempo, como muitas vezes vamos vivendo a nossa vida no piloto automático, vamos vivendo, vivendo e de repente a gente acorda no meio de tudo e não sabe direito o que está que acontecendo. A música, inclusive, usa a figura da água na letra como algo que realmente vai te empurrando e vai te forçando e vai te levando para um lugar meio que você sem saber direito para onde está indo. Depois vamos para a música Houses in Motion e a partir desta música, o disco começa a ficar com uma aura bem sombria e introspectiva. Ela começa com um contrabaixo bem diferente e também a voz serena, baixa do David Byrne, que muda completamente na hora do refrão para algo mais alto, mais gritado. Uma coisa bem interessante nessa faixa para mim são os trompetes que aparecem de repente durante a faixa. Eles têm uma sonoridade bem diferente do que a gente está acostumado e parecem que eles estão entrando, vai, entre aspas, por engano na música. A letra aqui parece ser novamente sobre não entender o mundo e também a dificuldade do Eulírico estar caminhando nele. Parece que ele está num mundo onde a figura feminina lá da música The Great Curve fechou os olhos e deixou o mundo num completo caos. Continuando, vamos para a música Seen and Not Seen. Essa é outra faixa que começa bem lentamente, com versos praticamente declamados pelo David Byrne. Além disso, temos contrabaixos bem diretos. Guitarras hipnóticas e também teclados bem envolventes. Aliás, todo instrumental dessa música cria esse ambiente envolvente e também, de certa forma, fluida, como se caminhasse entre os canais do fone ou das caixas de som quando você escuta. A letra aqui, na minha interpretação, fala sobre um homem que é infeliz com as formas e formato do seu rosto. Ele acredita que, se ficar bastante tempo pensando nos formatos de rosto que ele vê das celebridades, das pessoas da TV, o rosto dele vai realmente mudar e ficar do jeito que ele pensa. E para mim, tudo isso não passa de uma metáfora da construção da nossa identidade. É como se o Olírico não soubesse quem ele é e ficasse procurando nessas celebridades, nessas pessoas conhecidas pequenos fragmentos de identidade para que ele possa juntar aquilo e formar dele. Depois, vamos para a música Listening Wind. A música se inicia com a percussão africana e logo depois entram contrabaixos, outros elementos de percussão. Teclados e também elementos eletrônicos. Ela possui uma atmosfera bem calma, tranquila, serena, que contrasta bastante com o começo do disco. A letra aqui conta a história de um terrorista chamado Mojique, que pretende mandar bombas para alguns norte-americanos, pois ele acredita que essas pessoas moldaram o país dele para ser do jeito que o sistema gostaria que ele fosse. E o que eu acho bem curioso é que aqueles elementos eletrônicos que eu citei lembram bastante aqueles barulhos de bombas. Bem, no estilo que a gente está acostumado a ver e escutar nos filmes. Depois, vamos para a última música do disco, The Overload. A música que encerra o disco é também a mais aterrorizante dele, com um clima bem obscuro, bem triste mesmo. A instrumentação aqui é bem lenta, com vários efeitos e ecos que tornam ela assombrosa. Parece que todos estão exaustos e usando o último suspiro de energia para poder acabar o disco e a música. E isso faz a gente pensar no brilhantismo da fluidez do disco. Que começa de um jeito bem dançante, bem alegre, para acabar dessa forma praticamente moribunda. A letra aqui, para mim, reflete bem o clima da canção. A meu ver, a letra fala do colapso do mundo, dos últimos momentos de um eu lírico em um planeta que está quase acabando. Bom, e de considerações finais, Remain Light é um disco muito à frente de seu tempo, sem sombra de dúvidas. É um disco extremamente bem feito e produzido, mostrando pra gente que o pop pode ser bem dançante. Como a gente tem nas primeiras cinco músicas do disco, e também algo mais reflexivo para a gente pensar, como na parte final do álbum. Remain in Light é um disco obrigatório para todo mundo e arrisco até dizer um dos melhores discos da década de 80. Bom pessoal, esse daqui foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado tanto da escolha do disco quanto da análise que eu fiz. E só lembrando, se você ainda não é inscrito, não se esqueça de se inscrever no canal, de deixar o seu joinha e seu comentário aqui embaixo, porque isso ajuda muito mesmo. Na hora do YouTube recomendar o canal para outras pessoas que gostam tanto de música, assim como eu e você. E também não se esqueça de curtir a página do canal Som de Peso lá do Facebook. Se vocês quiserem, podem me seguir no Instagram, que praticamente todos os dias eu coloco alguma indicação de música, de disco ou algo relacionado à música. E também não se esqueçam de compartilhar esse vídeo com seus amigos, para que eles possam conhecer, para mim, o melhor trabalho do Talking Heads e um dos melhores discos dos anos 80. Então, muito obrigado e até o próximo vídeo.